Boa noite, pessoal. Só um momento. Então, primeiramente, vamos começar agora esse espaço. Primeiramente, gostaria de saudar todos os presentes aqui. Meu nome é Gabriel Alencar, sou estudante de História na Universidade Federal de Alagoas. Faço parte do Centro Acadêmico de História de Seu Lindoso, onde atualmente ocupamos uma das cadeiras da Secretaria Organizativa da Federação do Movimento Estudantil de História. Hoje estarei mediando a mesa 2 do CONEI com o tema Desunião dos Estudantes Brasileiros e suas consequências. Sabe-se que o movimento estudantil brasileiro possui uma longa trajetória de lutas em diferentes momentos históricos do país. Dentre essas entidades históricas, temos a União Nacional dos Estudantes, fundada em 1938, a União Brasileira dos Estudantes Secundaristas, a UBS, fundada em 1948. Temos as Uniões Estaduais dos Estudantes. Temos as federações de curso, como é o caso da FEMER, fundada em 1987, representando a categoria dos estudantes de história. Apesar dessa imensidão que o movimento estudantil brasileiro apresenta, temos também uma enorme falta de unidade, o que consiste em um dos nossos principais problemas que atualmente enfrentamos. Essa falta de diversos fatores que a gente vai discutir aqui. A mesa vai ter a seguinte metodologia: cada convidado terá 25 minutos de exposição inicial, teremos 15 minutos para os participantes fazerem as perguntas, o pessoal que está assistindo poder fazer perguntas aos convidados, e teremos 10 minutos para cada convidado poder fazer a responder perguntas, né? E os convidados são os seguintes: Mariana Soares, estudante de História pela Universidade Federal do Piauí, militante do RUA, Juventude Anticapitalista e do PSOL. E Pedro Maia, estudante de Ciências Sociais pela Universidade Federal do Paraná, diretor de Políticas Educacionais da UPE, militante da União da Juventude Comunista e do Movimento por Universidade Popular. Só adiantando que, como eu tinha falado anteriormente, o nosso segundo convidado, Pedro, ele está passando por alguns problemas técnicos, e caso melhore, a gente vai atualizar aqui. Então, é isso. Vamos dar início com a Mariana Soares. Vocês conseguem me ver, gente? Tá tudo bem? Dá para me ouvir? Tá tudo bem? Tá bem, então. Dá sim. Boa noite, gente. Eu me chamo Mariana. Eu faço história na Universidade Federal do Piauí, né? E eu acho que para a gente falar, né, um pouco sobre essa mesa, né, e sobre a desunião dos estudantes brasileiros e suas consequências, eu acho que é importante a gente fazer aí esse resgate sobre como era militar, por exemplo, até ali meados de 2016, 2017, e como isso se intensificou e se tornou uma coisa muito mais difícil a partir de 2018, né? Que o pós-golpe, ele é ali um divisor muito grande para toda essa desmobilização ou essas dificuldades que a gente vem enfrentando, por exemplo, na esquerda como um todo, na luta organizada dos estudantes, né? Sendo você fazendo parte de partidos, coletivos, enfim, você estando ali na luta por melhores condições de vida, né? De estudo, de saúde e tudo mais. Acho que é importante, né, a gente colocar isso e que eu acho que depois, né, desse no pós-golpe, como eu acabei de falar, a gente vem ali com o governo Temer, né? E um termômetro de como a gente podia ver que o movimento estudantil, ele estava sendo muito atuante, estava fazendo muita movimentação nas universidades. Eu, pelo menos, vou falar por mim, pela minha experiência, de quando foi que eu me interessei pela luta estudantil, a luta organizada estudantil, né? Que foi ali em meados de 2016, quando na Universidade Federal do Piauí, né, que é onde eu estou localizada, onde eu estudo, a gente teve uma ocupação de reitoria, uma ocupação que durou mais de um mês e que conseguiu várias coisas e várias melhorias para a universidade, né? Mas o que é que motivou essas ocupações que não aconteceram só aqui no Piauí, né? Aconteceram no Brasil todo.
foi justamente a PEC 241, né? A PEC conhecida como a PEC do fim do mundo, que foi ali que a gente notou, né, que aquela política neoliberal, ela já estava escancarada mesmo para quem quisesse ver, e que a gente sabe que todas aquelas questões das conciliações de classe que foram feitas por muito tempo, elas resultaram naquilo, né? Aquele setor estava conseguindo movimentar ali as estruturas do Brasil de uma forma a beneficiar os neoliberais, os burgueses, as pessoas mais ricas. E essa PEC, ela pretendia, não, ela pretende, né, que ela foi aprovada, se tornou projeto de lei, congelar aí os gastos nas políticas públicas como educação e saúde por 20 anos. E eu acho que isso foi uma coisa que, pelo menos para mim, me despertou muito para toda essa luta organizada. Eu era caloura nesse tempo, né, tinha acabado de entrar, e eu acho que ver toda aquela movimentação foi muito importante para que eu criasse essa referência, para que eu soubesse que existia uma luta sendo travada dentro da universidade, né? E eu acho que aquilo para mim foi muito, muito exemplar, assim, porque as pessoas fizeram várias coisas dentro da universidade, movimentações, faziam rodas de conversa, passavam em sala, falando com os estudantes, chamando para construir o movimento. Então, eu acho que aquele movimento estudantil que a gente viu naqueles anos ali, eu acho que se tornou muito diferente com o passar dos anos, né? Com o passar do tempo, justamente por causa disso. Porque a gente vem aí com 2018, né? A eleição do Bolsonaro, a gente viu o crescimento da extrema-direita no Brasil, né? Se apropriando de todas as coisas, principalmente ali, acho que cabe a gente falar muito de como a direita dominou a internet, né? As redes sociais, e como isso foi uma parcela, tipo, muito importante para que ele fosse eleito e que a extrema-direita tivesse essa ascensão no Brasil como um todo, né? Porque acho que isso fez com que muitos prefeitos, com que muitos vereadores, deputados estaduais e federais da bancada da direita fossem eleitos durante esses anos. Acho que é muito importante a gente se atentar para isso também, né? E como que a gente fazia a nossa militância, e como a gente estava ali no olho a olho de cada pessoa, disputando as pessoas presencialmente, né? Disputando as pessoas nas ruas, nas universidades, nas escolas também, né? Que a gente tem um movimento estudantil secundarista também, que é muito importante. E aí eu acho que tudo isso muda de figura nesse momento, né? E eu acho que depois de 2018, que foi um marco aí, né? Acho que depois de 2018, as nossas tarefas, como esquerda como um todo, como movimento estudantil, tanto as mulheres, os LGBTs, os negros e negras, eu acho que a gente teve uma piora de vida muito considerável. Nossa vida piorou de uma forma absurda, assim, né? Então, eu acho que a gente teve que reaprender como militar a partir de 2018, e que a gente perdeu muitas pessoas para um projeto de morte, né? Um projeto de morte negacionista que só visava o lucro acima da vida. E eu acho que é muito importante para que a gente entenda tudo isso, e que isso é um processo. Eu acho que isso foi um processo de conquistas e de derrotas mesmo, querendo ou não, que nós tivemos, né? Eu acho que a partir daí o movimento estudantil, por exemplo, ele foi muito estigmatizado. Não sei se você, eu acho que todo mundo, acho que a maioria das pessoas aqui lembra que saíram várias falas do Bolsonaro falando mal dos nossos centros acadêmicos. A palavra militante, ela se tornou assim totalmente estigmatizada. O militante era aquela pessoa que não estudava, que passava, tipo, ia para a universidade para fazer baderna, não trabalhava também, que não se formava. Porque, tipo assim, se você seu curso há 4 anos, se você é militante, você passou um ano ali do seu curso, isso já era assim, meu Deus, aquela pessoa, ela tá na universidade só para militar, ela não estuda, ela não faz nada. Isso é muito ruim. E eu acho que esse estigma, ele se tornou muito grande, né? Eu acho que isso se tornou uma coisa muito ruim também para nós todos, para que a gente conseguisse chegar nas pessoas, por exemplo. Chegar por exemplo, nos calouros, né? Pessoas que já estavam, os veteranos dos cursos, por exemplo, chegar nos calouros e tentar fazer rodas,
tentar, enfim, na semana, na própria semana do calouro, conversar com essas pessoas sobre política. Eu acho que isso tudo tornou muito mais difícil e a gente sofreu muito esse tipo de estigmatização, né? Muitas pessoas se interessavam por aquela política e tudo mais, mas quando ouviam essas coisas e aí, tipo, chegavam nos muros das universidades e ouviam todas aquelas coisas sobre, enfim, coletivos, essas coisas, tudo isso, tipo, as pessoas não se interessavam mais como era antes. E isso é uma derrota muito grande. Eu acho que é uma derrota muito grande para todos nós, né? Que eu acho que depois de tudo isso, nada mais foi o mesmo. E isso, a gente sofreu muitas derrotas, né? Acho que os desmontes, eles foram aumentados de formas assim que a gente nem consegue às vezes mensurar, né? De formas astronômicas. As políticas de assistência estudantil, elas foram quase que dizimadas. Agora, por exemplo, antes a gente tinha mestrado, os programas de mestrado tinham bolsas, programas de doutorado também. A gente viu que isso foi acabado, isso foi dizimado, assim, tipo, números muito, pessoas que conseguem agora, essas bolsas são números muito pequenos. Tipo, quase ninguém consegue, nem tipo de assistência estudantil, nem na sua graduação, na sua pós-graduação, né, mestrado, ou no seu doutorado, justamente por causa do desmonte da CAPES também e do desmonte dessas políticas estudantis. E eu acho que o Bolsonaro, ele fez muito isso, né, e, tipo, sua corja ali desmontou a educação e todos aqueles órgãos que estavam ali, que davam essas, vou usar a palavra ajudas, mas não é a palavra ajudas, né? Enfim, eram responsáveis por essas políticas. Eu acho que a ideia era essa mesmo, né? Desmontar tudo para que não existisse mais nada, porque é isso, ele não acredita nessa educação, nesse saber científico, em todas essas coisas, porque ele é uma pessoa completamente negacionista, que acredita na mamadeira de piroca, né? Eu acho que é muito complexo tudo isso e onde a gente está localizado, né? A gente tinha, por exemplo, os programas PIBID, PIBIC, a criação da residência pedagógica, por exemplo, em 2018, que em 2020 já se acabou. Eu acho que todos esses programas, eles não existem mais como antes, não existe mais essa criação mesmo dessas coisas para a gente, assim, para os estudantes que entram na universidade. A gente, muitas vezes, a gente entra, né? A gente pensa que a dificuldade é entrar, mas a dificuldade não é só entrar. A gente tem a dificuldade de se manter e a gente também tem a dificuldade de sair, porque não existem políticas públicas mais para a gente. Para que a gente, por exemplo, faça parte de um programa de pesquisa e receba uma bolsa de, por exemplo, R$ 400 para se manter por mês na universidade. Não existe mais. As residências universitárias estavam sendo cada vez mais, tipo, desapropriadas e no lugar estavam sendo colocadas coisas dos órgãos da universidade. Aqui na UF mesmo, por exemplo, existia essa possibilidade, né? Houveram várias movimentações da reitoria de desfazer a residência estudantil que existe há muito tempo lá no campus. O número de bolsas também do apoio estudantil, né? Bolsas de auxílio estudantil, conhecida como BAE, no ano passado foi reduzida para um número assim mínimo mesmo, que não tipo não fazia nenhum tipo de sentido para o tanto de alunos que existem naquela universidade. O RU, por exemplo, daqui, que é a ficha, né, que a gente chama de ficha, que é o valor do almoço ou então do jantar, era de 80 centavos. É um dos RUs mais baratos do Brasil. A gente estava com a iminência também do aumento do valor desse RU. Tudo isso motivado, enfim, pelos desmontes que andam acontecendo e, enfim, as explicações que muitas vezes não fazem nenhum tipo de sentido e a gente nota que não fazem sentido, mas que o liberalismo, ele está aí para, enfim, lucrar em cima da gente das piores formas, né? E aí, eu acho que as universidades, elas passaram a ser entregues também para a iniciativa privada, né? Com esses vários programas que o Bolsonaro aprovou, vários projetos de lei, enfim, muitos projetos de desmonte, né, do ensino, da pesquisa e da extensão, que a gente chama de tripé universitário, né? Ensino, pesquisa e extensão, todos sendo sucateados de formas assim inimagináveis. E eu acho que foi um momento em que, por exemplo, o movimento estudantil, ele se preocupou muito em dar respostas a todos esses ataques que a gente vinha sofrendo, né?
Porque era tipo assim, recebi um ataque aqui, vamos dar uma resposta. Respirei um pouco, já tinha um outro ataque que a gente precisava mobilizar, se juntar nas universidades e fazer aquela luta mesmo pelos nossos direitos. Isso cansa muito. As pessoas, quando não veem, tipo assim, você tá aqui, você trava uma luta, você vê que aquela luta talvez não tenha dado os frutos que você queria. Não existe, por exemplo, a revogação daquela medida. As pessoas se desanimam, as pessoas se cansam, elas vão. Pensam que, ah, essa luta não dá em nada, eu tô aqui por quê, talvez, sabe? Estou muito cansada, eu preciso me preocupar com outra coisa, eu preciso me formar, preciso assistir minhas aulas. Então, eu acho que tudo isso. Eu boto e tudo, muitas dessas coisas na conta do Bolsonaro mesmo. A culpa é dele, tipo, dos seus ministérios, das pessoas que estão com ele fazendo todo esse desmonte das nossas vidas, das nossas universidades, do nosso sistema único de saúde. Acho que é tudo muito, muito por aí, sabe? E eu acho que são lutas muito importantes para se travar, tanto nesse cenário, por exemplo, das universidades federais, que tem muito a ver com o Bolsonaro, mas também nas universidades estaduais, né? Que a gente tem aí muitas dificuldades. As universidades estaduais, na maioria das vezes, né, na maioria dos estados, são ainda mais precarizadas que as universidades federais. Porque nas universidades federais, muitas vezes, existem muito mais subsídios para essas coisas. Quando nas universidades estaduais, os governadores, eles tratam as universidades como praticamente nada, tiram tudo que pode tirar das universidades, inclusive os espaços para as pessoas assistirem aula. Exemplo, por exemplo, da UESP, né, aqui no Piauí. Existiam tipo, iminência do teto do local cair tipo, na cabeça das pessoas, então as pessoas não podiam assistir aula em determinadas salas, porque a universidade estava desabando. Aqui é uma universidade multicamp, que não existe um RU na UESP, né? Não existe um RU em nenhum dos campos. Existe uma cozinha universitária, né, que fornece um número reduzido de fichas por R$ 2, se não me engano, um número reduzido de fichas por R$ 2, que atende não só os estudantes da universidade, mas também do bairro que fica ao redor, que a universidade fica, né? Então a gente nota que são políticas, tipo, muito ruins também, e que existe uma luta muito grande também em relação a todas essas coisas. E aí, aqui, por exemplo, a gente está com um governo do PT, né? O Wellington Dias, que, enfim, já faz muito tempo que ele tá nessa de cumpre ali os dois mandatos que é possível, sai e depois volta. E essas lutas são, tipo, muito corriqueiras e elas sempre estão acontecendo, né? A gente se organiza, por exemplo, pelo DCE, para bater na administração superior, que são pessoas que, enfim, estão ali para legitimar essas coisas, né? Legitimar esses cortes, essas perdas de todas as. Esses projetos que os estudantes tentam, pelo menos, colocar ali nas universidades, tentam lutar para que aquele local seja um local possível de eles estarem, já que a maior parte da nossa, tipo assim, nesses 4, 5 anos ou 6 de graduação, a maior parte do tempo a gente está naquela universidade, porque não é só ir lá assistir aula. A gente está lá, a gente assiste aula, a gente come lá, a gente socializa lá, a gente tem bibliotecas, a gente tem salas. Enfim, de coordenações de curso, que a gente participa de todas essas movimentações. Então, eu acho que é um espaço, inclusive, que a gente pode, muitas vezes, conhecer muitas coisas e mudar muitas coisas na gente mesmo, na nossa vida. Eu acho que a gente entra uma pessoa na universidade e sai outra. E é muito triste quando a gente está vendo aqui que muitas pessoas, por exemplo, que entraram na universidade em 2020 ou em 2021, elas não estão podendo viver a universidade, né? Elas não estão podendo viver o que é realmente estar naquele espaço. Porque elas precisam estar aqui na frente do computador, assistindo uma aula remota que é péssimo, porque não existe um projeto real para isso. Aquilo só foi uma coisa que foi passada totalmente porque tinha que existir, por pressões mesmo. Então, eu acho que é tudo muito difícil, muito ruim. Mas eu acho que a gente também não pode só contar derrotas, né? A gente tem que colocar todas essas coisas e como se tornou muito difícil, a gente tem que colocar, né, as nossas mobilizações mesmo que a gente faz durante o ano, durante os anos, durante os tempos mesmo. Acho que os centros acadêmicos, DAs, DCEs,
executivos de curso, enfim, tem um papel muito importante nisso tudo. Um papel muito importante de estar equalizando essa voz dos estudantes, fazendo campanhas de mobilização, seja presencial, era presencial, né? Agora não tem como ser presencial, né? Porque é isso. A gente tem, infelizmente, quem consegue, né, estar em casa, fique em casa, por favor, porque a gente tá vendo aí que, enfim, tá tudo muito pior. A gente chega aí acho que ontem a gente chegou a mais ou menos 3 mil mortes no Brasil todo, em 24 horas. Então, acho que é uma piora muito grande das nossas vidas. Mas, como eu falava, acho que a gente tem que contar também as vitórias e falar sobre esses locais em que a gente se organiza mesmo para lutar, né? Os DCEs, DAs, CAs e a UNE também. Eu acho que a UNE tem um papel muito importante em tudo isso. Acho que, como já foi falado, né, no início da mesa, pelo Gabriel, acho que a UNE ela tem um papel muito importante nisso, principalmente com as campanhas de mobilização que vem sendo feita durante esses anos, né? Em 2019, a gente teve aí os tsunamis da educação, né? Que, tipo, foram campanhas muito grandes que, tipo, as pessoas eram convocados atos pelo Brasil inteiro, e aqui em Teresina, pelo menos, existiam atos que a gente ia para as ruas, a gente, tipo, ocupava e parava, assim, o trânsito da principal avenida daqui, né? Que é a avenida chamada Frei Serafim. A gente ocupava aquele espaço ali. Então, os ônibus tipo, eram impedidos de passar, os carros também. Tipo, era um movimento de massa muito grande. Os estudantes iam para essas manifestações. A gente, enfim, tinha carro de som. Tinham vários, como eu posso dizer, cartazes, falas. Gritos também, né? Porque eu acho que é isso, ir para um ato. Tipo, e ter os instrumentos e as pessoas gritando palavras de ordem, eu acho que é uma coisa muito legal. Eu acho que é uma coisa que aglutina muito também. Eu acho que essas estratégias de agitação também são muito importantes. Então, eu acho que é muito importante a gente contar também, né? Fazer esse exercício de contar também essas vitórias, esses movimentos que a gente faz, né? Essas campanhas que foram feitas, por exemplo, pela UNE ao longo dos anos, desde 2018, por exemplo, a campanha pelo Fórum Entralbe, a campanha pelo Fundeb, a luta pela vacinação em massa, contra as intervenções universitárias e também o Fora Bolsonaro, né? Porque eu acho que a gente tem que concordar também que a UNE, eu posso dizer que mete medo no Bolsonaro, né? Se o Bolsonaro, ele agora, ele não pode ser chamado de genocida e a UNE agora está com a campanha de financiar alguns outdoors com uma arte que tem Bolsonaro genocida. E aí, hoje, se eu não me engano, né? Eu não lembro em que estado foi, mas foi colocado um outdoor com Bolsonaro genocida, fruto dessas mobilizações da UNE. E, tipo, em menos de, tipo, 3, 4 horas, o outdoor já não existia mais, tinham tirado os papéis do outdoor. Então, eu acho que, querendo ou não, esse tipo de mobilização é importante, porque a gente tá falando, a gente tá comunicando com as pessoas estão ouvindo de alguma forma, as pessoas estão vendo também que as pessoas estão morrendo e a piora de vida é muito latente para todo mundo, né? Então, eu acho que é muito importante a gente estar tá fortalecendo mesmo essas campanhas e fortalecendo também a luta estudantil e construindo mesmo, construindo esses locais, porque são muito importantes, né? E aí, eu acho que a gente chega assim em 2021, né? Com um ano aí que a OMS, depois de um ano que a OMS decretou o estado de pandemia mundial, a gente chega em um local que é totalmente assim absurdo para a gente estar com o número de mortes que a gente tem, o número de pessoas desempregadas, o número de pessoas passando fome. O Brasil, ele voltou para a linha da pobreza depois que a pandemia começou e a gente não tem mais o auxílio emergencial. E eu acho que tudo isso é muito sintomático da política de morte mesmo, que está sendo colocada para a gente, para que as pessoas pobres morram mesmo, para que elas nem sequer elas tenham que escolher, por exemplo, ou a comida ou a sua vida, às vezes, porque elas se expõem todos os dias nos seus empregos, nos ônibus lotados, nas ruas. Então, eu acho que é tipo tudo muito preocupante, tudo muito difícil. E eu acho que tudo foi piorado, né? E a gente agora tá com essa questão das intervenções nas universidades. Acho que em muitos estados a gente tem aí as universidades federais com interventores, que
assumiram através da canetada do Bolsonaro. As eleições não valeram de muita coisa, né? A lista tríplice foi feita e ele aprovou quem ele quis, que foi, era quem ele sabia que ia passar o projeto dele, né? Aqui na UF, por exemplo, as pró-reitorias foram todas mudadas, teve eleição para os diretores de centro e de curso também, e são todas pessoas que estão ali próximas da administração superior, justamente para poder é isso ser ainda mais legitimado. E eu acho que, assim, a gente não pode falar agora sobre voltar às aulas presencial com todos os protocolos de segurança, porque não existem protocolos de segurança reais, gente. Não existe, porque a gente sabe que a gente vai se expor no ônibus, a gente vai se expor nas universidades. E eu acho que a gente só consegue voltar mesmo com uma campanha de vacinação em massa, que é o que a gente não está tendo, né? Que a gente sabe, existem estatísticas que dizem que no ritmo que a gente está indo de vacinação, toda a população brasileira só vai ser vacinada em 2024. E eu acho que isso tudo é muito perigoso para as nossas vidas mesmo. E que quando a gente, em algum momento, né, que a gente consiga voltar, eu acho que vai ser muito difícil para a gente mesmo estar nesse movimento estudantil, porque eu acho que vai rolar perseguição mesmo da gente. Já tá rolando das pessoas que falam mal do Bolsonaro, que o chamam de genocida, e acho que isso vai só se atenuar daqui para frente, porque os desmontes estão aumentando e as pessoas estão cada vez mais descontentes e colocando tudo na conta mesmo de quem tem que ser, né? Que é Bolsonaro e quem tá ali ao redor dele, né? Que eu acho que a gente tem que falar sobre isso também. E eu acho que agora, né? A nossa cara, agora, gente, desculpem. Tem uns gritos aqui, é meu sobrinho, realmente me desculpem. Mas, enfim, tava terminando de falar, né? Eu acho que a gente tem algumas tarefas que são centrais agora. Como o movimento estudantil de história, eu acho que a gente tem tarefas centrais agora, que são realmente puxar o fora, fortalecer o fora Bolsonaro, né? Fazer o enfrentamento a esses governos estaduais que não estão nos dando nenhum tipo de política pública também protecionista em relação a isso, estão indo na mesma mão do governo federal. Defender a vacinação em massa, né? E defender também o auxílio emergencial num valor em que a gente consiga, né, fazer pelo menos uma cesta básica para as nossas casas. E também a questão da renda básica, né? Eu acho que são alguns debates que a gente tem que fazer e que a gente tem que fortalecer mesmo nas redes sociais, que é o único modo que a gente está tendo, infelizmente. E acho que isso é realmente uma tarefa para a gente mesmo se colocar nesse local de enfrentamento. Eu acho que, enfim, eu acho que eu fiquei falar um pouco sobre essas coisas, porque eu acho que a desunião dos estudantes não é uma coisa em que, tipo, ah, o movimento estudantil errou nisso, naquilo. Acho que tem isso também, claro. A gente não pode se isentar que existiram erros e acertos. Mas eu acho que isso tudo é muito colocado com a piora das nossas vidas e a precarização das nossas vidas mesmo. Acho que o movimento estudantil ele ainda está aí, ele ainda existe. A gente tem essas tarefas de fazer, né, essas disputas, porque a luta estudantil ela é histórica, né? A gente sabe disso, do poder que a luta estudantil tem. E eu acho que eu termino, né, fazendo algumas perguntas, assim, não sei se, talvez aí para pessoas que estão aqui, como é que a gente faz para reoxigenar essas lutas do movimento estudantil e conseguir conquistar novas pessoas para a luta, né? Aquelas pessoas que estão chegando agora nas universidades, que têm muita vontade, tipo, de se organizar em algum lugar, conhecer alguma coisa, ou até as que não têm mesmo, a gente conversar com essas pessoas, como é que a gente consegue chegar nessas pessoas, sabe? Porque a gente não conhece mais aquela forma que a gente fazia essa conquista de pessoas, que era passando em sala, era distribuindo aquele panfleto, era só, por exemplo, a coisa visual mesmo. As pessoas estão com a camisa de determinado coletivo na universidade. Isso também era uma coisa que chamava muita atenção. Acho que existiam muitas estratégias pessoais, ou não pessoais, não, que a gente fazia pessoalmente. E a gente tem que reaprender a militar agora, através, enfim, da internet, das redes sociais, colocando os nossos projetos para fora, sabe? Colocando o projeto do movimento estudantil para fora e o que é que a gente quer com o movimento estudantil, né? E acho que só por último mesmo, eu acho que é chamar mesmo as pessoas para se organizar.
que é muito importante a organização agora. Chamar as pessoas para se organizar nos seus centros acadêmicos, nos seus diretórios acadêmicos, nas federações de cursos, acompanhar os DCEs, né? Saber o que é que os DCEs das suas universidades estão fazendo, e também acompanhar os movimentos de juventude, os partidos políticos. Eu acho que é um tempo realmente para a gente tomar partido e para a gente fazer essa disputa mesmo, né? Se organizar e fortalecer a luta organizada, porque não é um crime que a gente está fazendo, isso não é errado. A luta organizada não é errada. Eu acho que é, inclusive, uma das saídas para essa política de morte, né? Acho que é a luta organizada. Existe aquela frase, né? Que só a luta muda a vida. Então, acho que através da luta a gente consegue mudar muitas coisas, inclusive fazer a derrubada desse sistema capitalista que está colocado para a gente aí historicamente, né? Acho que ele é um sistema que mata muitas pessoas, né? Tipo, os nossos corpos são reféns dele e que poucas pessoas estão realmente no poder, né? Ali é uma burguesia. E acho que a gente tem essas tarefas, né? Acho que são tarefas muito importantes que estão colocadas para a gente e que a gente não pode arrefecer da luta agora. Acho que a gente tem que continuar mesmo lutando, que está tudo muito difícil, está realmente tudo muito difícil, mas eu acho que é importante a gente se colocar nesses lugares mesmo de se organizar, de, enfim, procurar maneiras de sobreviver nesse sistema, mas também de denunciar ele. Eu acho que é isso, gente. Não sei se passei do meu tempo, também não vi nenhum tipo de mensagem aqui. Mas é isso. Obrigada por me ouvirem aí falar um pouco. Espero que a nossa discussão seja boa. Então, pessoal, boa noite. Queria agradecer a Mariana pela participação, por falar muito, muito, muito importante. Eu queria também avisar que, infelizmente, o Pedro ele não pôde se fazer presente. Os problemas técnicos que ele estava tendo, ele disse que tentou falar com a operadora, não, disseram que não vou conseguir resolver hoje, apenas amanhã. Então, infelizmente, ele não vai poder se fazer presente, nessa mesa. Então, assim, como ele não vai fazer presente, gostaria também de pegar um pouquinho do tempo também para participar um pouco da discussão e a gente também completar com algumas perguntas, né? O pessoal fazer aí. Então, já peço ao pessoal para ir adiantando as perguntas sobre o que a gente está discutindo aqui. Mas, enfim, né? Para além também dos atos, né? Como a Mariana trouxe, que são muito importantes, né? Para a mobilização política. O movimento estudantil ele também precisa muito formar criticamente os estudantes, né? Precisa de uma formação política, precisa ter um horizonte definido, né? Para além de palavras de ordem somente jogadas assim ao ar. A gente precisa realmente definir uma política, né? A gente é diferente do que, por exemplo, foi o caso do movimento estudantil ali nos anos que a gente teve do governo PT. Né, que foi um governo muito marcado, apesar dos avanços sociais, também foi um governo muito marcado também por políticas de conciliação de classe. Né? Nesse período, a Uni, por exemplo, vai ser uma das entidades que a gente vê que acaba assumindo meio que um papel de um braço mecânico do MEC, né? E acaba que deixando passar muitas políticas neoliberais. Hoje a gente acaba sofrendo, né, os resultados, como, por exemplo, políticas que davam maior incentivo a ativos privados do meio da educação e que hoje gerou, hoje não, mas já, hoje temos como resultado isso, um dos maiores conglomerados da educação, né? Como era o exemplo da Kroton, né? E são empresas que, por exemplo, exercem um papel fundamental no lobby, né? Para passar projetos de precarização da educação, como era o exemplo do Futurice, né, um dos carros-chefes do governo Bolsonaro para a educação, né, um projeto que buscava transformar o ensino que a gente está tendo hoje, que é o ensino à distância, que já é o ensino que a gente está tendo, a experiência que quase todas as pessoas estão tendo, maior parte da classe trabalhadora, né, dos jovens trabalhadores estão tendo, é uma experiência péssima, péssima qualidade de conexão, muitos estudantes trabalham já. Não tem mais aquele contato pessoal, que assim como a Marina trouxe, é muito importante esse contato pessoal, sabe? Você ter na sala de aula também, tipo,
E professor e o aluno, esse contato é fundamental no processo de aprendizado. E assim, o movimento estudantil, ao meu ver, ele também tem uma culpa nisso, sabe? É importante também ter uma certa, saber também fazer essa autocrítica. E também ser rigoroso com o nosso meio, consigo mesmo, sabe? Porque é uma forma da gente conseguir aprimorar, realmente. Né? E a partir daí a gente conseguir uma união, né? Mas tem que ser realmente a partir de um projeto político bem definido, né? Tem que ter um horizonte político. E que não se limite ao sistema que a gente vive atualmente, né? Um sistema capitalista que a gente sabe que o Brasil é um país independente, né? Quando a gente, geralmente, quando apresentam essas soluções mágicas que os liberais gostam muito de apresentar, utilizando os países de primeiro mundo como referência, né? Eles esquecem de falar que a gente vive no país de terceiro mundo. É um país dependente, país que, por exemplo, quando consegue eleger um governo popular, logo em seguida, as chances. Ou esse governo ele adota uma política conciliatória, ou esse governo logo depois ele vai ser derrubado, né? Como tivemos em muitas experiências aqui na América Latina, nas quais tantas experiências de derrubadas de governos populares e instauração de ditaduras militares, o movimento estudantil teve um papel fundamental nisso, e é isso que a gente precisa resgatar, sabe? Esse papel crítico, esse horizonte, né, que a gente precisa definir e fazer essa formação política, né? Nos nossos estudantes, a gente conseguir realmente criar uma nova geração de estudantes que estejam realmente comprometidos com o um projeto, né? Eles saibam o que eles queiram fazer e não apenas a gente fique, como é que eu digo, só fazendo palavras de ordem, né? Digo, a gente para além disso. Então, alguém já tem algumas perguntas para poder fazer? Gabriel, eu queria só fazer um comentário Tem rapidinho. inscrição, Gabriel. Já tem inscrição no Rapidinho. chat. Opa, Ah, Jackson. massa. Oi, consegue me ouvir? Consigo sim. Vou desligar a câmera aqui para falar. Só me fala quanto tempo é. Eu acabei entrando agora e perdi um pouco da dinâmica. Oi, me ouvem? É, Ah, são tá, dois 2 minutos. minutos. Desculpa. Tá. Então, pessoal, boa noite. Me chamo Alex Santos, eu sou estudante de história aqui da Federal de Alagoas, né, da UFAL, e sou coordenador geral do DCE da UFAL também, né? E assim, eu acho que é muito importante os pontos que o camarada Gabriel colocou no final aí, acerca da importância da gente fazer uma análise macro do movimento estudantil, né? Fazer uma análise um pouco mais concreta, e dentro dessa análise a gente também se faz necessário fazer as críticas que são necessárias, né? Porque assim, o momento em que a gente vive do movimento estudantil hoje é um movimento que assim é bastante complicado, é um momento qual é o movimento estudantil hoje nunca passou na sua história, se assim, a gente teve momentos muito mais difíceis do que esse, mas não tão difícil quanto a possibilidade de mobilização, né? Eu acho que hoje a gente enfrenta uma dificuldade de mobilização do movimento estudantil e nas bases, que, claro, ela vem em detrimento da pandemia do coronavírus, mas que é de muito antes, sabe? Eu tenho uma experiência particular com a UNE, assim, que a gente fazendo pesquisa sobre a história do movimento estudantil e tudo mais, que inclusive eu vou estar participando aí do episódio também aqui da programação da FEMER sobre o movimento estudantil. Que é muito interessante as mudanças que a UNE tem em relação, e aí eu falo UNE porque, querendo ou não, é a entidade de maior importância dentro do movimento estudantil, tendo em vista ponto histórico e organizativo, né? Mas a gente acaba tendo uma mudança do seio do movimento estudantil muito a partir dos governos do PT, né? Assim, porque se tem uma postura, a UNE ela acaba se tornando uma entidade que, diferente dos períodos anteriores, ela tem uma posição crítica ao governo, e nos governos PT a UNE acaba se funcionando por conta, claro, da sua direção majoritária, funcionando como simplesmente um braço do MEC, né? E a gente sabe que, claro, assim, fazendo uma análise tendo em vista dos acontecimentos, né, que durante o governo PT também tiveram ataques à educação, e a UNE não se colocou a isso, né? Então, assim, e ainda um ponto importante, durante os governos PT tinha muitas pautas que o movimento estudantil poderia se desenvolver, já que, em teoria, se tinha um governo de centro-esquerda, um governo esquerda que tinha como política principal o populismo, né? Ele está fazendo políticas para o seio da classe trabalhadora, e a gente avançou pouco
no movimento estudantil. A gente tem o REUNE, que foi o ponto principal assim de política educacional dos governos PT, só que o REUNE pensado de uma forma muito específica e muito deficiente no que diz respeito à assistência estudantil e ao nível de investimento. E aí, lembrando que assim, a crítica tem que ser feita, mas a crítica tem que ser feita não ao sistema, não ao processo das entidades, mas sim à política que as entidades teve por conta da sua direção majoritária, sabe? O movimento estudantil, ele acaba tendo uma desorganização, uma desunião, porque a partir dos governos PT se tem uma postura, claro, um pouco antes. Alex, só se atentar ao tempo. Desculpa, Tá, eu só se atentar ao tempo. tô caminhando para concluir. A gente tem que pensar que houve um processo de mudanças internos dentro das dinâmicas e entidades de direção do movimento estudantil que são fundamentais para a gente entender não só o porquê hoje muitos estudantes têm uma contraposição à UNE, alguns por conhecer o histórico, mas outros por sequer conhecer, porque se tem um afastamento das bases, né? Assim, se perdeu o diálogo com os GCEs, com os CAs, com os centros culturais, os centros de culturas populares. E não tem procurado fazer essa aproximação, essa reaproximação, né? Então, assim, as críticas devem ser feitas porque a UNE hoje e a UNE nesse período, ela tem passado por mudanças, por conta de mudanças também na sua própria direção, que dá maior possibilidades para inserção de outros movimentos, inserção em outras bases e fazer esse diálogo, um diálogo que, assim, tem que ser feito a crítica, mas tem que ser feita uma crítica construtiva, né? Que, assim, vamos criticar, mas vamos tentar construir algo melhor, né? Então, é nessa perspectiva que a gente tem que entender o processo histórico do movimento estudantil, né? É isso, assim, pessoal. Desculpa se eu passei do tempo aí. Então, tudo bem, foi um comentário muito importante que você fez aí, que você trouxe. Mas sim, pessoal, se atentar ao tempo, viu? O próximo inscrito é o Jackson Fagundes. Boa noite, gente. Espero que todo mundo esteja bem. Se minha voz está estranha, é porque eu tô com uma sinusite atacada, tá, gente? Quem sabe, sabe como é que é. Então, queria só trazer uma análise histórica com base em umas pesquisas que eu tenho feito sobre a relação do movimento estudantil de história, né, nesse processo aí de 80 para cá. Bem, a gente teve um movimento estudantil, uma década muito importante que foi 70, onde o movimento nacional estava muito fortalecido. Quando a gente chega na década de 80, a gente tem a criação de diversas federações, como um modo de, mesmo na ditadura, a gente camuflar os eventos como eventos acadêmicos e fazer discussões políticas dentro dele. Então, a gente tem criação de federações como a de história, de serviço social, entre outros, nesse período aí da década de 80, né? Também nesse período da década de 80, a gente tem uma queda muito grande na UNE, né? A UNE ela perde um pouco de espaço dentro do cenário nacional com a decaída do regime militar. Os estudantes eles estão preocupados realmente, voltando à preocupação para dentro das suas universidades, para os seus problemas, e a gente acaba não tendo esse momento tão amplo da UNE na década de 80. Nesse movimento aí, a FEME é criada, a federação que a gente tem hoje, ela realiza os seus encontros nacionais de 80, né? Existiram outros encontros antes, mas esse foi o primeiro depois da retomada. A gente tem, seguindo aí, uma década de 90 ainda pior, com mais dificuldades. A gente tem o movimento dos Caras Pintadas, que ainda dá uma mobilização, mas ele não consegue alcançar, por exemplo, as mobilizações da década de 80 nem da de 70. Você também tem, dentro disso, a criação do FENEX, que é o Fórum de Executivas e Federações de Curso, né? Ele funciona durante um tempo, também assim que começam os governos petistas, ele acaba desarticulando e várias federações vão nesse período. Se a gente pegar e analisar, por exemplo, os encontros nacionais que a gente teve no os encontros nacionais de história, né? Que a gente teve na década de 90, a gente consegue recuperar poucas relatorias desse período. Era um movimento estudantil que estava muito diferente, por exemplo, da década de 80. Nossa federação é criada em 87, em 90 ali ela está finalizada a estrutura dela e existe um novo movimento que começa a acontecer aí na década de 90 dentro dos estudantes, né? Quando a gente chega nos governos petistas, a gente tem um afastamento muito maior da UNE, chegando em 2012, a FEME, por exemplo, como a Enesso e outras federações executivas de curso,
a não reconhecer mais a Uni como entidade máxima representativa do estudante. E isso ainda está válido até hoje. A gente está num processo de diálogo, de participar de algumas reuniões de mobilização de alguns espaços, mas oficialmente ainda a gente não reconhece a Uni. É uma discussão que o movimento está fazendo. Mas é muito desse período da década passada, né? Da retrasada, quando o governo Lula estava lá. Os camaradas já falaram bem sobre isso, né? Já explicaram bem esse movimento que teve. Mas eu acho interessante que a gente traga esses pontos dentro do movimento estudantil de história para a gente entender como a desunião ela é prejudicial à construção do movimento. A gente tem desmobilizações muito grandes na FEMEP, perda de material, perda de muita coisa da entidade. A entidade acaba perdendo parte da sua história. A gente conseguiu recuperar agora documentos. A gente está no processo de fazer entrevistas com a galera que fundou a FEMEP nos anos 80, mas a gente ainda tem. Uma grande desarticulação, a dificuldade que a gente tem em chegar nos centros diretórios acadêmicos, a comunicação com esses centros diretórios acadêmicos, especialmente os extra-sedes, que são em locais mais afastados dos grandes centros, são menores. Tem centros acadêmicos com mais dificuldades que às vezes não nem sabem que a FEMEA existe. É isso, gente. Só queria trazer essa parte. Obrigado. É isso. Obrigado, Jackson, pela colaboração, pela contribuição. Agora quem está inscrito é a Bruna Coelho, senhora. Oi, gente, tudo bem? Queria fazer algumas questões que me surgiram aqui, algumas reflexões, enfim, levantar alguns debates, né? Acho que o primeiro de todo é isso, a fala do pessoal bem interessante, né? Uma fala mais de contextualização externa, que é importante e tudo mais. Mas eu gostaria de trazer, acho que, três pontos, né? O primeiro, eu acho. E aí é isso, assim, deixa eu. Eu acho que o nome da mesa, para mim, enquanto, né, desunião dos estudantes brasileiros e etc., responsabiliza os estudantes, né? E eu acho que foi, vocês disseram exatamente ao contrário, né? De que a responsabilidade não é dos estudantes, no sentido de que muitas políticas externas, para fora do nosso alcance, aconteceram aí há anos, né? Eu acho que esse é o primeiro ponto. E aí, dentro disso também, a gente sempre leva muito no o movimento estudantil, e eu acho que seria interessante a gente falar de os movimentos estudantis, né? Exatamente porque existem, enfim, práticas, metodologias, frentes muito difíceis. Isso não quer dizer que elas não se integrem, que elas não colaborem, que elas não possam ser, né? Existe um fluxo entre elas, mas eu acho que é importante a gente pautar que. O que é militância para um não é militância para o outro, e que nem todo mundo tem que militar, enfim, não que não é, né? Mas nem todo mundo tem que militar numa caixinha, numa certa caixa, né? Enfim, aqui provavelmente todo mundo que está aqui é muito mais ativo do que a maioria do pessoal do curso, aí estou falando pelo meu curso, né? E isso não quer dizer que as pessoas também, né, não estão ali fazendo a sua parte, militando de alguma forma, para além do movimento estudantil, né? Outra questão que eu achei interessante na fala da Mariana. Que ela falou, né, desde 2016, enfim, né, falou ali um pouco de 2016. Eu acho interessante a gente entender onde é que a FEMEP está em 2016, e aí eu já vou trazer aqui, é uma coisa que eu estou sentindo falta, acho que a gente está falando muito externamente, acho que é legal a gente trazer um pouco para dentro da prática, né, e tal. E em 2016, a gente teve o nosso ENE no Acre. Depois de 2016, a FEMEP estava praticamente desarticulada. Então, entre 2016 e 2017, a gente não tinha organização da Federação do Movimento Estudantil, né? E com isso se perdeu muita coisa, se perdeu contatos, enfim, porque as pessoas se formam, etc. E aí em 2017, com o Ceará, enfim, a gente veio, 2019, né? O pessoal que está aí na gestão agora. Então, eu acho interessante também a gente entender onde é que está a Federação do Movimento dentro dessas problemáticas todas, né? A gente estava basicamente desfeito e tentando refazer de alguma forma. E além disso, eu acho que já está dando meu tempo aqui, deve já encerrando minha fala. E aí, no questão, né, tipo, quais as práticas que a gente pode trazer, né? O que que a gente pode fazer? No meu centro acadêmico, por exemplo, né, que a gente constrói, a minha dificuldade que eu acho da galera ficar interessada, a dificuldade que a gente sente, eu atuo desde 2016,
A falta de ter, né, uma formação política, etc. E aqui tem até um membro do meu centro acadêmico que está aqui, que é da Atlética, e ele sabe que eu tenho essa opinião. Na minha opinião, dentro ali do espaço da Unirio, eu acho que as atléticas, elas despolitizam o nosso ambiente do centro acadêmico, né? Transformando uma universidade em algo que ela pode ser, que é uma universidade, né, de, não que o acadêmico não faça isso, mas de muitas festas, né, do esporte, etc., disso, e esvazia o sentido político da atuação dentro da universidade. Além disso, a galera entrar na universidade sem entender o que é a universidade. Então, a gente tem alunos hoje que estão para se formar e não sabem o que é tripé político, o que é tripé acadêmico. E eu acho isso muito grave, né? Porque é isso, houve todos esses ataques ao tripé, a galera nem sabe o que é tripé, tá ligado? Então nem sabe que é de alguma... Onde esses ataques ocorreram, né? Onde esses cortes ocorreram, enfim. Eu acho que... Eu gostaria que a gente fosse um pouco mais para esse lado. Deixo aqui a contribuição. Obrigada. Muito obrigado, Bruna, pela contribuição. Foi uma fala muito importante. Verdade, foi muito importante trazer mais para essa questão também interna, trazer mais para a FEME, né? Onde é que a FEME estava? Deixa eu ver agora. Próximo é o Igor Gonçalves, tá escrito. Bom, gente, primeiramente queria dar aqui meu boa noite a todas e todos. Todo mundo me ouvindo bem? Estamos sim. Sim, beleza. Então, primeiro eu queria valorizar a fala da Mariana, né? Eu acho que a Mariana, ela trouxe uma contribuição muito boa para a gente fazendo esse resgate histórico, né? Do contexto que o movimento estudantil de história vem, do movimento estudantil como um todo, vem aí atravessando, porque a conjuntura, ela muda bastante, né? Então, a gente viu aí um resgate da atuação do movimento estudantil já antes, né, da ditadura, no período dos anos 80 e mais recentemente também nos anos de governos progressistas, né? E na minha avaliação, né, como o Jackson colocou, né, a FEMELA tem uma posição distinta, né, da UNE, inclusive se coloca, né, num espaço de outra construção, mas eu vejo que a gente, enquanto FEMER, exige uma série de mobilizações e de tarefas que se coloca muito na base do movimento estudantil, né? E que para a gente questionar também o trabalho das demais entidades, a gente precisa estar fazendo um trabalho de casa que ele seja bastante pontual. E aí o que eu digo com bastante pontual é porque eu vejo, né, como foi a fala da Bruna que me antecedeu, a gente precisa ter uma atenção com relação aos centros acadêmicos, com relação às entidades que dão organicidade para o movimento estudantil se manter vivo, mas a gente também não pode perder a nossa capacidade de articulação com as lutas nacionais, né? A gente está vivendo aí um governo que visa silenciar o movimento estudantil, visa aí contra-atacar qualquer iniciativa das entidades, e eu acho que nesse momento a FEMER precisa sim se colocar em defesa da opinião, por exemplo, da UNE quando coloca os outdoor, precisa sim se somar algumas campanhas, como já foi o caso que eu já defendi anteriormente numa reunião da Secretaria-Geral, quando estava tendo a luta em defesa dos estagiários, né, que estão aí sem receber, né, estavam sem receber. Eu acho que alguns momentos a gente precisa se encontrar com as entidades que a gente possui divergências, porque são essas convergências que vai dar a capacidade de articulação para ampliar a nossa luta, né? Claro que aqui é um espaço que a gente vai pautar a estratégia da nossa federação, mas em nenhum momento a gente pode, né, ser estreito, né, ficar ali isolado politicamente, ainda mais no momento quando a gente vê um governo que está chegando a 300 mil mortes, né? Então, acho que não cabe a nós fazer essa postura de não chegar para junto, né? Por isso que eu acho que, inclusive, que agora, né, agora vai ter uma assembleia, né, com o CEAS, né, com todas as entidades da UNE. Acho que é um espaço, inclusive, para a gente compor nos CEAS, né, nos DCEs, porque o movimento estudantil ele precisa dessa unidade, desse diálogo, né? E aqui eu não estou fazendo defesa, né, de que a FEMER tenha que reconhecer ou não a UNE, que ela tenha que ser parceira ou não. O que eu defendo é a articulação, é construção concreta para que a gente consiga isolar o governo Bolsonaro. No mais dizer, né, para concluir minha fala, que eu acho que é isso, a luta política ela tem retrocessos, a questão
da estratégia, ela nem sempre vai ser a mesma. Nos governos petistas, a gente teve a articulação de defender o Reuni, que foi a expansão das universidades, que na minha avaliação deu certo sim, porque hoje eu falo de uma universidade que foi expandida pelo Reuni, e a gente vê que os estudantes que se formaram através do Reuni têm outra linha de pesquisa, são pessoas das classes populares e que podem contribuir para a transformação do nosso país com outro viés, que não é o viés, concluindo, que não é o viés elitista que a gente sempre viu da composição do movimento estudantil no geral. É isso, concluo minha fala. Muito obrigado, Igor, pela fala. Agora, próximo inscrito é Tereza Patrícia. Então, pessoal, boa noite. Eu sou a Tereza, também faço parte da Secretaria-Geral da FEBER. E desde o início, quando a gente pensou esse evento e pensou o tema, a gente pensou justamente nas críticas do próprio movimento estudantil. É realmente a intenção da gente fazer uma análise e ver onde é que a gente estava errando e no que a gente podia melhorar. Para que a gente não tivesse, não repetisse de novo e tivesse consequências como a que a gente está tendo agora. E pensar essa mesa, eu pensei, é a gente pensar por que que os estudantes estão desunidos e quais são as consequências disso. Há muitas especulações sobre essa questão de desunião dos estudantes, principalmente daqueles que estão no movimento estudantil, e a gente precisa pensar por que que estão desunidos, quais são os motivos que levam a isso. Concordo com a Bruna quando ela falou que em 2016 a FEMEL estava desarticulada, estava totalmente desarticulada. Então, toda vez que eu vou falar da FEMEL, eu sempre falo que até 2019 a gente tinha uma FEMEL com caráter muito encontrista, onde a FEMEL só aparecia em eventos, em Enem, em Eré, e ela não conhecia a sua base, ela não se aproximava da sua base. Mas desde 2019, a FEMEL ela vem procurando fazer acompanhamento de centro acadêmico, ver como a FEBER pode ajudar, ver quais são as dificuldades do centro acadêmico, e tem dado resultado. Eu faço parte do acompanhamento, eu vejo que muito centro acadêmico, muitos alunos de história se aproximaram mais da gente, quando a gente passou a querer procurar quais eram os problemas dele e começou a dar espaço para ele. Começou a criar projetos como grupo de trabalho, como a revista, para que os estudantes de história possam estar enviando seus trabalhos. E claro que ainda há muito que ser feito, mas eu vejo, se a gente fazer uma análise de mais ou menos 2016, como a nossa companheira Bruna, desculpa, a nossa companheira Marina falou, né, deu esse exemplo, e Bruna também retomou, eu acho que a FEMEL fez a autocrítica dela e ela tem melhorado em alguns aspectos. E eu acho que tem outros problemas que causam desunião e conflito. E conflitos entre os estudantes brasileiros, a gente precisa pensar. Primeiro é quando algumas organizações políticas, alguma juventude, algumas entidades em geral, colocam os seus interesses pessoais acima do que é bom para o movimento estudantil. E isso é algo que a gente precisa pensar também. Acontece quando uma organização ou alguma orientação política, alguma entidade, deixa de centralizar e fazer alguma coisa contra aquele militante que assedia uma mulher. Porque como é que você é contra ao assédio, você defende o direito das mulheres, mas se seu militante faz isso, nada acontece. Eu acho que aqui que é algo que a gente tem que pensar também, até onde a gente pode estar nessa defesa do militante que constrói a mesma coisa comigo. E mais uma vez falo que a FEMEL fez a autocrítica, porque depois que eu já entrei na gestão, a gente teve um caso de assédio, e ela, dentro da Secretaria-Geral, e a gente conseguiu com que esse militante fosse expulso da federação e dos demais espaços do movimento estudantil de história. Infelizmente, a orientação que ele está. Manteve ele, mas acho que são autocríticas que a gente precisa fazer também, pensar sobre isso. Outra coisa é da gente pensar individualmente, a gente como militante. Quando a gente assume o centro acadêmico, a gente promete para os estudantes de história daquele curso que vai fazer e vai lutar por eles, mas às vezes a gente não toca as tarefas, a gente não fala porque que não toca as tarefas, a gente não tem compromisso. Quando a gente assume um UE do mesmo jeito, quando a gente assume uma federação do movimento estudantil de história, a gente promete para todos os estudantes de história do país que a gente vai representar e lutar pelos interesses dele, mas às vezes a gente não faz, a gente não tem aquele compromisso. E além da gente não honrar com a nossa promessa, a gente só sobrecarrega
os estudantes que estão com a gente, os nossos companheiros de luta. Então, acho que essas críticas, essa autocrítica, essa reflexão, essas reflexões precisam ser feitas também, porque elas causam essa desunião entre a gente que está no movimento estudantil, entre a gente que está militando. Concluo. É isso, muito obrigado, Tereza, pela fala, foi muito importante para a gente refletir, todas as falas, é muito importante para a gente refletir sobre esses fatores que acabam gerando essa desunião, né, entre os estudantes. Mais alguém se inscreve? Na verdade, acho que já deve ter encerrado, né, passaram 15 minutos. Ó, pessoal, lembrando que os links do certificado estão disponibilizados aqui no chat. Tá? Tem um link para quem está inscrito como delegado e suplente, e vai ter um link para os ouvintes. Então, vai estar disponíveis por 30 minutos após o encerramento da mesa. Então, já podem ir pegando aí. Tem alguma inscrição ou a gente pode se inscrever? Vai. Não entendi a metodologia agora. Não, não tem nenhuma inscrição no momento. Se Tem a quiser mesma fazer alguma dúvida. fala. Ah, eu vou. Eu só queria falar uma outra questão que eu achei interessante, me fez lembrar um pouco o que a Teresa disse, que é muito interessante. Eu acho, Teresa, assim, né? Só. Eu acho que a FEMER tem feito um ótimo trabalho, né? Eu acho que em relação a tudo isso, é isso. A gente tem uma questão que é sintomática para além da história, né? Para além da história, mas eu acho que dentro da FEMER, eu acho que, assim, nos últimos 5 anos a gente construiu muita coisa, então acho que a gente tem, e tem feito muitas autocríticas também, então acho que a gente, né, acho que a gente está no caminho certo. Mas uma coisa que eu acho que é interessante, e aí que eu acho que é um ponto complexo, né, a gente tem que entender que o ambiente do movimento estudantil, ele é hostil, ele é muito hostil. Ele é muito hostil e a gente sabe que existem até às vezes certos movimentos específicos, coletivos específicos, que têm práticas hostis, né? Enfim, é uma questão que eu acho que isso também traz o esvaziamento do ambiente, né? Da questão. E é isso também, como a gente consegue, juntando com a fala do. Ai, perdi aqui, tinha anotado, mas esqueci, da UF, acho que é João, é o Alex, desculpa, esqueci. Dessa questão de achar as convergências, né? E a gente tem muita dificuldade em achar convergência e a gente é muito hostil, inclusive, quando a gente está debatendo, né? Acho que o ambiente online não foi só na FEMEC que eu já presenciei, foi em evento de UNE, foi em evento, enfim, a Uísca Sachê, qualquer coisa. Então, também como as nossas práticas são agressivas, né, para com o outro, assim, para quem não tem a nossa mesma visão. Eu acho que isso também é uma questão que deveria ser trazida, porque eu mesma me afastei em 2019 da FEMER por questões psiquiátricas, de ser uma pressão absurda, né, e exatamente essa sobrecarga que acontece. Então, acho que isso também é uma coisa que a gente poderia, enfim, pautar em algum momento. Obrigado, Bruna. É o Alex para fazer uma fala rápida também. Aí ele faz a fala rápida e a gente vai concluir, certo, pessoal? Fazer uns avisos finais. Não, então, é rapidinho mesmo, só para tentar fazer uma relação com as falas, tanto da Tereza, como acho que é Igor, se não for, perdão, e da Bruna, assim, eu acho importantíssimo essa dimensão de discussão sobre não só a relação da FEMER com a UNE, mas a relação da FEMER, desculpa, como um movimento que não está desligado das pautas nacionais, tanto do movimento estudantil como do movimento da classe trabalhadora como um todo, né, assim. Só para fazer uma dimensão sobre essa relação, assim, eu já fui do centro acadêmico aqui da universidade também, aí depois tive que sair, e no meu período não se tinha FEMER aqui no Nordeste, né? Não se tinha FEMER na região do estado de Alagoas. Hoje se tem um grande avanço, porque era uma necessidade que se tinha aqui dos estudantes de ter uma entidade que conseguisse não só centralizar, mas como reunir os estudantes do curso de história para debater. Eu acho que um avanço importantíssimo nesse ponto, está dando também essa descentralizada do eixo Rio e São Paulo que se tinha anteriormente. Mas um ponto de relação com a UNE, a fala do Igor foi muito importante, assim, acerca de que eu acho que, assim,
A FEMER hoje, ela, claro, está passando por um processo de discussões e evoluções dentro das suas discussões políticas, mas eu acho que sim, essa questão das convergências com a entidade nacional é de grande importância para a FEMER, sabe? Eu acho que, claro, fazendo as críticas que são necessárias, porque são necessárias, mas eu acho que não dá para se desligar de um processo de interligação política nacional, né? Porque, assim, acaba que a postura que a FEMER, e aí eu não estou fazendo uma crítica à FEMER hoje, mas a postura política da FEMER, historicamente, em relação a um isolamento político, não é um isolamento político que é prejudicial para a UNE, assim, é um isolamento político prejudicial para os estudantes de história, porque ficava com pautas regionais, com pautas localizadas e com pouca infiltração dentro do movimento estudantil a nível nacional. E a gente sabe a importância dos estudantes de história e das estudantes de história para o processo não só de construção e de narrativa do movimento estudantil, mas do próprio sentimento e o próprio sentimento de construção e de formação do próprio movimento estudantil. Os historiadores cumprem um papel fundamental, não só para a história, mas como para a própria formação do movimento estudantil. E aí, sobre o Reúne, as críticas que devem ser feitas, não é que o Reúne ele não fez com que a universidade avançasse. A extensão foi muito boa, a extensão foi perfeita. Não é à toa que foi o mais próximo que o movimento estudantil conseguiu chegar de uma pauta que é historicamente do movimento estudantil, que é a reforma universitária. Só que é preciso entender que o modo ao qual foi feito o processo de expansão universitária não foi o modo que deveria ser feito, porque não se levou em conta a assistência estudantil, as especificidades dos locais, porque a expansão, de fato, do acesso à universidade não vem com o Reúne. O Reúne vem a estrutura, e uma estrutura defasada. Há inúmeros casos, inúmeros dados científicos e teóricos também acerca, não só da insuficiência do Reúne, acerca do material didático, como também da própria profissionalização dos docentes. A gente tem muitas universidades em que as universidades que se tem o Reúne só tinham professores, no máximo, de mestrado ou especialistas. Assim. Então, se tinha uma precariedade dentro do ensino, além de que o processo de expansão e do acesso, ele não vem com o Reúne. O processo de expansão do acesso, ele vem com as cotas, que é quando a classe trabalhadora, os filhos da classe trabalhadora, os negros e negras, e pessoas despossuídas da verba, vão conseguir entrar na universidade. Então, assim, as críticas devem ser feitas, mas devem ser feitas no sentido de construir a ação. Porque eu acho que só criticar a entidade, que assim, a entidade é histórica, a entidade é de grande importância para o movimento estudantil e de mobilização. Hoje não está se fazendo, não está se cumprindo esse papel de forma efetiva, por inúmeros motivos que a gente pode discutir a posteriori. Mas eu acho que a crítica deve ser feita só com uma crítica construtiva, uma crítica de que apontar os pontos negativos e positivos e lutar por uma construção desses pontos, uma reformulação desses pontos para conseguir atingir os nossos objetivos, que seria não só a organização e mobilização dos estudantes em classe, mas como uma evolução para um sistema, né? Uma evolução que vá para além do capital. É isso, desculpa. Mas queria agradecer pela fala. Ah, eu vi aqui agora, o Francisco Alves pediu para fazer a inscrição. Vou abrir essa inscrição aqui para ele, mas depois dele vai estar encerrando, tá, pessoal? E a gente vai... eu vou chamar a Mariana para fazer a conclusão, e daí a gente dá os recados finais, ok? Aí pode falar, Francisco. Opa, boa noite a todos e todas. Eu gostei muito dessa discussão de hoje, porque ela aborda muito, inclusive, do que a gente teve na outra discussão sobre onde é que está o movimento de base. E aí eu queria fazer uma intervenção falando sobre o movimento de base, né? Porque, para mim, a gente tem como discutir esse tema em duas vertentes, né? Uma que é mais macroscópica e outra que é mais microscópica. A macroscópica vai falar dessas questões de como a gente vai militar junto com a UNE, como é que a gente vai participar nessas grandes movimentações, mas também tem a questão de como cada centro acadêmico vai atrair os seus estudantes para si, e assim ter uma mobilização maior do movimento estudantil. E eu sinto que muito dessa desmobilização está nessa falta de interesse dos estudantes, né, que muitos colegas já fizeram boas falas a respeito de onde isso vem. E então a nossa discussão atual é um pouco de como conquistar os novos estudantes para participarem do movimento. E aí, para mim, essa questão trata muito de comunicação durante a quarentena, né? Porque a gente está num período que, principalmente os novos estudantes, eles não têm tanto acesso à universidade, ao espaço físico,
e isso atrapalha eles em participar tanto das discussões quanto de saber o mínimo das suas universidades. E isso chega a um ponto de ser tão comprometedor para os estudantes que eu acho que aí a gente tem um espaço muito legal para atuar, justamente em ser esse moderador de informação para com os estudantes e usar essa plataforma como uma plataforma, às vezes, de capturar o interesse dele para atrair ele para o movimento, seja através de discussões vamos falar do Ventral, por exemplo, de como é que ele, de como a gente lutou e fez um movimento importante para tirar o Ventral da educação, isso e vários outros movimentos, aí a gente consegue, através do caminho da informação e de um investimento mais forte, talvez, de todos os centros acadêmicos, nesse aspecto, a gente consegue, no particular, produzir melhores quadros e maior quantidade de quadros também. É mais aqui essa coisa mais microscópica mesmo que eu quis chamar a atenção, e essa é a minha intervenção aqui, gente. Muito obrigado por tudo. Boa noite. Obrigado, Francisco, pela intervenção. Agora a gente vai... Eu vou chamar agora a Mariana para ela fazer agora só a conclusão. E daí a gente caminhar para o encerramento, beleza? Então, Mariana, pode falar. Então, gente, eu acho que... Enfim, acho que consegui... Foi uma discussão muito boa, né? Acho que foram muitas visões de muitas coisas que foram colocadas, né? Muitas coisas que se ligam no final ao movimento estudantil e a onde é que está o movimento estudantil e como é que ele é organizado, né? Eu acho que é muito válido essa crítica sobre a UNE. Eu, como rua, por exemplo, a gente é no CONUNE, né? Que é o Congresso Nacional da UNE, que escolhe, que elege a diretoria, né? A gente nunca sai naquele bloco, né? A gente, ano passado, em 2019, a gente teve o evento de Sem Medo, né? Que acabou saindo como oposição unificada com outras forças, como a UGTC, como o Movimento Correnteza, porque a gente vê justamente todas essas debilidades, essa dificuldade de construir com a UNE em alguns aspectos, né? Eu acho que é muito boa essa crítica mesmo, acho que ela é muito interessante de ser feita, mas a gente tem que entender realmente que é importante que a gente faça a crítica, mas que a gente, nos momentos em que precisa, a gente chegue junto e construa mesmo, porque é isso, eu acho que tem coisas que agora ficaram muito maiores, assim, e que a gente precisa muitas vezes debater sobre isso e avançar mesmo para a construção. Então, eu acho que isso é muito importante. E acho que sobre outras duas questões que eu queria falar também é sobre o elitismo do movimento estudantil e, por exemplo, a que serve esse movimento estudantil, que ele é heterogêneo, né? Eu acho que é muito importante a gente colocar isso e entender também que o movimento estudantil pode ser popular, né? Eu acho que falar sobre as nossas vidas dentro da universidade é uma coisa popular, porque eu entendo que muita gente não conseguiu chegar onde a gente conseguiu chegar, né? E isso é uma debilidade muito, muito grande, porque todas as pessoas deveriam ter esse direito de entrar na universidade, sabe? Porque eu acho que ali um local muito importante, é um local muito racista, e a gente sabe disso, que é um local muito racista e muito difícil de se estar quando você é pobre. Mas acho que é um lugar importante da gente estar. E eu acho que o movimento estudantil, ele peca por isso muitas vezes, porque muitas vezes, eu acho que tem muitos companheiros aqui que sabem disso, que a gente muitas vezes gira um pouco da nossa vida para construir esses locais, construir a FEMEC, construir os centros acadêmicos, construir o DCS, construir também os coletivos que a gente participa, por exemplo. Então, eu acho que é muito por aí, mas eu acho que seria uma boa saída a gente começar a pensar em como não tornar mais esse movimento estudantil tão elitista e como é que a gente consegue chegar nas pessoas que muitas vezes já ouviram todas essas coisas e que já vem com esses preconceitos em relação ao movimento estudantil. Eu acho que isso também é meio que uma coisa que a gente deve pensar, né? Um desafio que a gente deve nos fazer aí para que a gente consiga conquistar cada vez mais pessoas, né? Porque acho que é muito importante. E, por último, eu acho que também falar sobre essa questão do compromisso, né? Acho que
militar tem suas contradições, estar nos movimentos tem suas contradições. As organizações, elas têm, enfim, linhas teóricas, linhas políticas diferentes, muitas vezes. A gente muitas vezes constrói campanhas juntos, constrói coisas juntos, mas a gente tem linhas políticas muito diferentes muitas vezes. E aí a gente tenta encontrar aquela forma de fazer aquela coisa de construir junto, mas às vezes isso não acontece, gente. Isso não acontece às vezes, porque existem realmente muitas contradições. E eu acho que muitas vezes, dentro da própria esquerda como um todo, existem contradições, pessoas que estão ali naqueles espaços que a gente sabe que existem muitas coisas ruins relacionadas àquela pessoa. E aí eu acho que é importante que existam pressões mesmo das outras pessoas para que esse tipo de coisa não aconteça, que a gente consiga, ao máximo, minimizar isso na vida das pessoas e, por exemplo, na vida das pessoas que, por exemplo, estão entrando nesse movimento estudantil, estão conhecendo, para que essa má fama, ela não possa contaminar esses locais de luta e de discussão. Eu acho que é muito por aí. Acho que a gente tem que realmente reaprender a fazer o movimento estudantil fora daquele contato mesmo, né? Conseguir agregar pessoas de algumas formas, pensar sobre a nossa agitação e propaganda mesmo, né? Como é que ela vai ser feita através de redes sociais, através de Instagram, através de, sei lá, Facebook, enfim, a gente quase não usa mais. Mas, enfim, acho que é importante a gente pensar sobre essas coisas e pensar também o papel, essa importância da FEMER. Eu lembro que eu acho que eu fui em 2016 ou 2017, acho que foi pro Enem, se eu não me engano, que foi realizado aqui em Teresina, inclusive, e ali foi a primeira vez que eu tive contato com a FEMER, mas uma FEMER ainda muito diferente da que ela é agora, né? Era uma FEMER muito diferente e ainda muito menos desmobilizada e talvez, arrisco a dizer, um pouco menos politizada mesmo. Eu estou muito feliz com essa construção da FEMER, né? A gente trazendo esses espaços de debate, de discussão, e acho que é isso. Agora a gente tem que pensar em como fazer daqui para frente essas coisas acontecerem das melhores formas. Acho que é isso. Boa noite, gente. Obrigado pelo espaço de escuta. Boa noite, pessoal. Primeiramente, queria agradecer a Marina Soares por ela, nossa convidada, por ter comparecido e ter participado desse debate, ter colocado essas pontuações muito importantes, né? E também agradecer a todo mundo que veio comparecer e também participou, né? Assim como também quem participou.